Thank you.
Representando o secretário estadual de Esportes, Lazer e Juventude, Jean Maria, ouviremos agora o dia.
vocês, nós do SB 24 Horas, do Bola na Web. Queria que você falasse um pouco da importância da parceria feita entre a Secretaria de Esportes de Americana e a Secretaria de Esportes de Santa Bárbara do Oeste na realização dessa edição dos Jogos Regionais. Tiane, primeiro que é um prazer atender sempre vocês. Eu queria dizer que esse ano aqui nós estamos comemorando 150 anos da imigração norte-americana aqui no Brasil. E a cidade de Santa Bárbara do Oeste e Americana estão ligadas diretamente lá atrás, há 150 anos. Então não somos cidades irmãs, somos cidades mãe e filha. E jamais poderíamos deixar de atender um pedido da cidade para a cessão de alguns espaços. Nós vamos ter as competições de futsal e handball acontecendo nas praças de esportes do Jardim Ipiranga e no Centro Cívico da Colina, BMX no Complexo Ayrton Senna, biribol na Praça de Esportes Nova Americana e malha e bocha nas canchas do Jardim Ipiranga. Então essa será a nossa participação junto à organização dos Jogos Regionais em 2015, ou seja, na cessão desses espaços que são de portas abertas para receber os atletas e também o público que quer assistir a essas modalidades que eu citei agora. Você, além de secretário de esportes responsável pela pasta, você também é vice-prefeito. Como vice-prefeito, qual a importância de Santa Bárbara receber para a região na questão de turismo, economia, para levar o nome das cidades também para outras cidades conhecerem? Isso é fantástico. Eu quero até agradecer aqui e parabenizar a CISB, porque fez um roteiro comercial para quem vem de fora, onde você pode almoçar aqui, você pode comprar acolá, inclusive com alguns vale-descontos, né, para algumas lanchonetes. Isso é muito legal. Então, nessa semana, nós vamos ter uma economia, principalmente da parte de alimentação, muito forte aqui na cidade, a parte de hospedagem nos hotéis. Americana também, não vamos negar, que vai dar uma movimentação a mais. Para o turismo da cidade é importante também. Eu acho que nós, Americana, que esse ano nem pudemos participar de Jogos Regionais, né? Pela situação financeira e pela punição que nós temos em 15 modalidades esportivas, vamos, de certa forma, ter um pouquinho de Jogos Regionais próximos da gente, né? Que é, no caso aqui, com a realização dos Jogos Regionais de Santa Bárbara. Acho que só tem a ganhar, só tem a ganhar. Que vençam melhor, eu acho que o campeão realmente vai ser o Barbarense, que vai ter na cidade um grande Jogos Regionais e que fica o legado da iniciação esportiva, dos atletas daqui da cidade, que tem um grande incentivo para ganhar, e da própria estrutura. Estou vendo aqui o de Janeiro maravilhoso. Ouvi dizer que o Mirzinho também está reformado, está bonito. Eu acho que é isso aí mesmo. O que fica é o legado da parte estrutural para o cidadão que fica aqui o ano inteiro, não só durante os Jogos Regionais. Vinícius, obrigada por atender a nossa reportagem. Você é sempre muito solícito conosco aqui do site SB 24 Horas, principalmente do Bola na Web. Parabéns, linda abertura. O público barbarense que compareceu teve um show de entusiasmo, carinho mesmo. Foi uma cidade hospitaleira e recebeu os atletas de quantas cidades? Muitas cidades e quase 11 mil, né? 38 cidades, 39 com Santa Bárbara, participando dos Jogos Regionais. Sim, me emocionei muito com os homenageados, com as palavras do prefeito, com os nossos atletas homenageados, né? A Arielle carregou a bandeira, o Gibim que fez o juramento. Pequena largada para um grande evento. Que já começou, já conquistamos as primeiras medalhas hoje ao longo do dia. E que Deus abençoe, que tudo corra bem e que no dia 26, no final lá, a gente chegue com a sensação do dever cumprido. Você pegou a secretaria, digamos assim, já com esses Jogos Regionais na agenda e teve pouco tempo para trabalhar em cima desse evento que, querendo ou não, exige um olhar mais delicado, com mais carinho, por receber quase 11 mil atletas, 38 cidades, 39 com Santa Bárbara. Como que foi o trabalho, desde que você assumiu a pasta até hoje, dia 17 de julho, abertura dos Jogos Regionais? O trabalho foi árduo, foi muito grande, foi um desafio imenso, que não seria capaz de concluí-lo sem o auxílio das outras secretarias. As outras secretarias abraçaram o esporte de uma maneira nunca antes vista aqui na cidade. E sou muito, muito grato aos outros secretários, que assim, capitaneados pelo nosso prefeito, que se envolveu demais nas questões do esporte, em relação às obras, em relação às acomodações das delegações, fez com que a gente pudesse chegar hoje nos Jogos tranquilo,
sabendo que tudo está correndo na maior harmonia e dentro de uma organização muito grande. E a escolha dos atletas, né? Porque não foram todos que entraram. A Arielle, que levou a bandeira de Santa Bárbara do Oeste. O Zé Boquinha, o Denis Viana e o Brandão. Eu quase chorei com o Brandão, porque eu acho... É emocionante ver o Brandão. Ele que representa bastante para Santa Bárbara, principalmente para você, né? Que ele foi um dos seus treinadores na época de base no futebol. Como foi feita a escolha por esses atletas? E também o slide, que eu achei muito bacana, que destacou os atletas que são de Santa Bárbara, que conseguiram alguma coisa, conquistaram alguma coisa e levaram o nome da cidade, como o César Cielo, o Diego Tardelli, o Oscar, até o Rafael Klaus. Senti sua falta no slide, viu? Como árbitro, faltou você, a gente ficou esperando. Ai, obrigado. Então, olha, essa lista aí, ela é muito grande e muito valorosa, né? Muito orgulho, assim, dizer que todos eles são da nossa cidade. Claro que não é fácil montar uma lista dessa, claro que de repente um outro ficou de fora. Recebemos o auxílio do Belani para elaborá-la. E os que foram pro telão são aqueles de renome nacional. Os homenageados são aqueles que certamente um dos três tocou de alguma forma alguma pessoa. Meu pai é amigo pessoal do Denis Viana, parceiros de várias batalhas aí. Zé Boquinha é um exemplo. Assim, a gente tá sempre vendo ele na ESPN. É sensacional também. E o Brandão, que foi treinador tanto meu quanto do seu irmão, lá atrás, quando a SEMA ainda se chamava D7. E ele veio aqui com a Doniran. A família toda tá aqui. A Doniran, para nós, que é o Buiú. O Purga tá ali, então assim, uma família maravilhosa, o Dani, o Xó, bons velhos amigos de convivência aqui. Bom, enfim, eu acho sim que a ideia era homenagear o pessoal que fez com que o esporte da cidade ele chegasse num nível tão elevado como está hoje. Então, nossos agradecimentos a todos eles. Arielle, parabéns. Você foi a atleta escolhida para trazer a bandeira de Santa Bárbara do Oeste, que é um símbolo importante. Você representou a nossa cidade na abertura dos Jogos Regionais. Você é merecedora de todo esse reconhecimento. Eu fiquei emocionada, eu quase chorei quando você passou com a bandeira. Foi muito bonito mesmo. Como você se sentiu? Boa noite. Eu nem sei explicar, eu chorei. E pra mim foi emocionante, pra mim é uma honra, sabe? É um reconhecimento de tantos e tantos anos que eu venho nessa batalha, nessa luta constante. Mas eu falo, é uma sensação indescritível, é muito bom. Disputar uns Jogos Regionais na cidade que você começou no esporte, que deu a oportunidade de você disputar várias edições de Jogos Regionais. Como que é? Você disse num programa que nós tivemos no começo do ano que existe a possibilidade até de você não disputar para Santa Bárbara devido a condições econômicas, financeiras, né? O que fez que você aceitasse e continuasse aqui e levasse o nome de Santa Bárbara nesses Jogos? Eu optei por Santa Bárbara por dois motivos. Primeiro porque é minha cidade, eu queria estar aqui representando minha cidade e todo mundo está me vendo, meus amigos, minha família e tudo mais. E o outro foi porque Santa Bárbara me auxilia muito no nacional. Eu represento a cidade, eles me liberam, eu não perco dia de trabalho, porque eu fico 4 dias jogando quando eu vou para o nacional. Então eu perderia muito com isso. Então eu levando o nome da cidade pelo país, aí eles me liberam no trabalho e tudo mais. Então para mim é muito benefício. E quais são as projeções da Arielle para essa competição? Eu tenho as melhores expectativas dos jogos. Eu quero defender meu título. Se Deus quiser, eu vou levar o bi em casa, com a torcida toda a favor. Então, a cidade só tem a ganhar se for lá torcer pra gente. E foi muito legal na abertura, o cerimonial que foi feito pelo Éder Henrique. Ele citou as suas conquistas durante a sua trajetória até hoje, dia 17 de julho. O que passou na sua cabeça? Passou um filme. Eu chorei muito. Eu estava até me segurando, mas a hora que ele começou a falar das minhas conquistas, dos meus títulos, das minhas medalhas, da Itália e tudo, aí eu não aguentei, eu desabei, mas passou um filme na minha cabeça, foi mostrando tudo que eu já batalhei, essa luta que eu tô diária, sabe, do esporte amador, que é muito ingrato com o brasileiro,
Então, eu só tenho a agradecer a minha cidade, ao Vinícius, à Secretaria de Esportes, aos meus parceiros, que é a Textilã, Academia Mais Fit e a Fisioamericana, a minha família, meus amigos, todo mundo que está comigo. E vocês! Obrigada, Arielle, por mais uma vez nos receber tão bem. Boa sorte, sucesso, que vem a medalha de ouro. Vamos lá torcer pro vôlei de praia, galera, pra gente ser campeão de novo. Obrigada. Brandão, obrigada por atender a nossa reportagem. Parabéns, conduziu a tocha. Quando o senhor recebeu o convite para participar da abertura dos Jogos Regionais, como que foi? Bem, é o seguinte, eu sou muito amigo do prefeito, sou amigo do Vinícius, que o Vinícius, no futebol, ele é a minha cria, né? Que ele era um bom jogador. Ele me convidou e eu fiquei até emocionado, porque nós choramos junto, né? Porque ele pensou que eu não ia aceitar, né? Por causa do meu problema de visual. Mas eu aceitei, ele chorou muito, eu chorei também. E eu fiquei muito emocionado e fiquei contente, porque hoje nós estamos aqui juntamente com o nosso povo, com a nossa cidade. E a minha emoção foi muito grande e hoje foi mais ainda. O senhor disse, né, que o Vinícius é cria do senhor, e é mesmo, né? Ele começou lá na categoria de base, ele comentou até na entrevista, falou que muita coisa que ele tem no esporte deve muito ao senhor. Como que o senhor vê hoje o futebol? Porque, querendo ou não, o Brasil tá com... A seleção não tá emplacando mais, né, Brandão? Faz tempo que o Brasil não tem uma seleção. Como que o senhor vê o cenário hoje do futebol com as categorias de base? Ó, veja bem, em primeiro lugar, eu, por exemplo, graças a Deus, eu joguei na época de ouro do futebol. Joguei durante 19 anos. E o futebol hoje é o seguinte, a primeira coisa que atrapalha é o empresário. E através de empresário, existem muitas pessoas, você pode ver quantos técnicos de futebol que tem hoje, que cara que nunca viu uma bola na frente, é técnico de futebol. Inclusive tem equipe aqui no interior, que tem técnico que não chega nem a assumir o seu trabalho, faz um contrato de boca, que eu já vi. Ele vai assumir no período da tarde, no período da manhã já tem outro na sua frente. E outra coisa também, que o maior problema do nosso futebol, eu vou falar, você falou da base. Isso. A base é o seguinte, hoje, os caras que são técnicos da base, isso aí, não vou generalizar, mas mais ou menos 70%, 75%, é tudo curioso. Porque hoje, os jogadores de futebol não treinam fundamento. Entendeu? O fundamento no futebol é tudo. O jogador não sabe cabecear, não sabe chutar. Você veja muito bem. Outro dia eu não enxergo, mas eu ouvi um jogo do Grêmio, um time lá de Santa Catarina, não lembro quem que é. Acho que é, não sei se é Criciúma, não sei quem que é. Eles em 23 minutos erraram 23 passes. Nossa! Em 23 minutos erraram 19 passes. Então não é possível. Quer dizer, um time de futebol que nesse tempo era 19 passes, não tem jogo. Tem? Não. Não tem jogo. Então como é que faz? Isso é falta de fundamento, é falta de trabalho, é falta de tudo. Porque hoje, por exemplo, eu quando eu estava enxergando, eu vi muito. Os jogadores terminam o treino, eles vão embora. E eu, por exemplo, na época em que eu joguei no Santos, quando eu terminava o jogo, nós ficávamos em 7 treinando fundamento. E eu, como era zagueiro, para mim era muito bom, porque ficava eu, Sormani, Pelé, Dorval, Pepe, ficava o Lima, o Coutinho, o Mourão, nós ficávamos lá na Vila Belmiro após o treinamento, treinando cruzamento, cabeceio, tirar e cabecear. Eu tinha vez que eu saía correndo para ir na escola, eu nem treinava. Na época eu tinha 17 para 18 anos. Então, hoje, o pessoal sai, acaba o treino, o cara troca a roupa, às vezes nem banho toma, sai para ir a algum lugar tomar cerveja, não sei o quê. Ninguém quer treinar, ninguém quer aprender. Então, os caras acham que já sabem demais. Então, você vê, por exemplo, nós jogamos com a Alemanha, não é porque perdeu de 7, podia perder até demais, porque não perdeu porque os caras não quiseram. Porque nós não tem fundamento. E outra coisa, viu?
que nós vemos no futebol hoje, nós estamos vendo o coração não tem mais, a camisa não tem mais. É o dinheiro. Então é difícil o futebol, porque o coitado do brasileiro, ele está naquela ilusão de assistir futebol, de perder tempo, ir para o jogo e tal. Então é perca de tempo, porque você não tem mais aquele prazer de levar a família no campo, assistir um jogo. Além das brigas, tem o problema do futebol medíocre que está hoje. Mas eu acredito, eu sou um homem de fé, eu acredito que ainda pode melhorar. Muito obrigada, seu Brandão. Quando, mas pode. Muito obrigada, seu Brandão. Que continue assim, firme e forte, recebendo toda a homenagem que o senhor merece, porque sempre foi uma das pessoas que sempre levou o município de Santa Bárbara do Oeste para vários lugares. Muito obrigada, boa noite. Boa noite, com o maior prazer. Eu, inclusive, eu não nasci em Santa Bárbara, mas em todos os lugares que eu fui, eu sempre levei Santa Bárbara junto comigo. E eu, um grande abraço para todo mundo, muito obrigado, e eu estou muito feliz com essa homenagem. Muito obrigado também pela entrevista que você me fez. Zé Boquinha, Denis Viana, muito obrigada por atender o nosso site SB 24 Horas, a TV 24 Horas. Um prazer recebê-los aqui, Santa Bárbara do Oeste, que com essa abertura foi linda, foi emocionante. Quem não se emocionou, acho que não tem coração, porque foi lindo rever vocês, o Brandão, a Arielle, que levou a bandeira de Santa Bárbara, e os atletas de cada cidade que entraram representando o seu município. Parabéns! Como foi receber essa homenagem, ser convidado para levar a tocha de abertura dos Jogos Regionais, Zé Boquinha? Olha, emocionante, né? Como você disse. Eu vim chorando até aqui, né? A hora que o Denis me deu, ele ainda me abraçou, deu um beijo, eu já saí chorando aqui e fui me controlando para acender. Que para mim é coroar, né? Coroar uma carreira, porque eu não tenho mais nada a acrescentar à minha carreira. Hoje eu sou comentarista, já fui técnico, jogador, joguei futebol, basquete, futebol aqui no União Barbarense. Então foi coroar toda a minha carreira, que tem mais ou menos uns 55 anos, né, de carreira. Desde a, não estou falando de idade, estou falando de carreira, né? Eu comecei com 1 ano de idade, né, jogar basquete. Então foi fantástico, eu não esperava o convite desse, e olha, foi maravilhoso, além de encontrar todo mundo aqui, os conhecidos antigos, dar um abraço no Brandão, chegamos a jogar futebol juntos até, e o Denão aqui, que foi meu professor, né? O senhor, além de ter agora o nome, a quadra, um centro esportivo no nome do senhor, agora recebeu essa homenagem também do município. Como que foi? A gente nunca espera uma homenagem desse tamanho, né? Você fica sempre na expectativa de e que seja alguma coisa menor, mas quando você vê, recebe uma homenagem dessa envergadura, não tem palavra que defina isso, que não tem o que possa ser maior do que agradecer simplesmente a tudo isso que eles fizeram por nós. Principalmente por mim, sou um barbarense, sou da terra, e isso para mim é muito gratificante, é mais do que eu pensava que pudesse acontecer. Vocês chegaram a jogar basquete juntos? Sim. Ele é bem mais velho que eu, não parece. Né? Mas eu colecionava figurinha dele, depois joguei com ele. É o meu início de carreira aqui, é claro que era ele, Lully, o Álvaro. Eram os espelhos, ele e o Álvaro, principalmente, que eram os melhores jogadores de Santa Bárbara, eram os meus espelhos, os caras que eu tentava imitar, né? E eu fui logo cedo para Piracicaba, levado pelo Álvaro, para jogar no Juvenil do 15. E sempre que tinha um jogo aqui importante, qualquer coisa, eu vinha reforçar o time, né? Então eu joguei muito com o dele. Depois o Denis foi para São Carlos também, a gente se separou. Mas é o que eu disse, são pessoas que onde eu espelhei para jogar e tive a sorte, né, de ir para um time como o 15 de Piracicaba, que era campeão paulista na época, tinha 3 jogadores que eram campeões do mundo. E me ajudaram demais, além da minha facilidade com o jogo. Mas fiquei aqui durante 2 ou 3 anos entre Santa Bárbara e Piracicaba, que eu tinha que acabar o colégio, jogava meu futebol. Eu jogou futebol comigo também, no Aspirante do União, chegava a jogar no time do União. E eu tive a felicidade também de jogar nos 3 primeiros jogos do União Profissional, em 64. E depois o basquete foi o resto da minha vida. E hoje eu, já com essa homenagem aqui, realmente está fechado o meu ciclo esportivo, né? Vou continuar comentando por hobby, mas esportivamente hoje foi o coroado em alguma coisa. E ele aprendeu direitinho? Aprendeu mais do que eu esperava. Aprendeu muito bem, graças a Deus. Ele saiu um grande jogador de basquete. Como ele disse, jogamos futebol junto, jogamos basquete junto. Ele era, não é tão mais novo assim não, mas você conversa dele. Um ano e meio, vai, só para não ficar muito chato. E Denis, todo mundo
mundo que não adianta. O esporte carro-chefe no Brasil e a paixão nacional é o futebol. Você começou primeiro no futebol ou no basquete? Na verdade, eu comecei com futebol, né? Porque toda criança na minha época, eu, Brandão, todo esse pessoal, jogava futebol na várzea. E era o que se fazia. Começamos a jogar basquete a partir do momento que entramos no ginásio, que tinha um professor que era excelente e que começou a dar basquete, coisa que era muito raro aqui. E alguns adeptos do esporte aqui em Santa Bárbara, que eram aqueles antigos, né, do tempo do Zé Bueno, aquela pessoal lá, que tinha uma equipe que me levou para lá que eu comecei a jogar. Mas a início foi futebol. Joguei junto com o Brandão e junto com o Zé Boquinha na União. E agora? Desculpa interromper, mas até uma referência importante que ele falou, né? O professor Atílio Destro, que fez parte da nossa vida e foi quem me convenceu a jogar basquete. Que eu só jogava futebol, como o Dedes falou. Aí ele falou, não, você tem um físico bom, vai ser bom para vocês, vai ficar mais forte. Aí joguei e já estava no time do colégio, aí foi embora. Olha só, que legal. São histórias bem para recordar mesmo. Garanto que o Belani sabe todas as histórias de cor salteado, né? O Belani sabe tudo. Esse aqui também jogou com a gente, Guaiú. Eu acho que o detalhe importante que o brasileiro tem memória curta. A imprensa brasileira, principalmente, tem memória curta. Eu trabalho num canal que tem memória, que tenta resgatar a memória, que é a ESPN Brasil. E a gente tem uma equipe que vai atrás de histórias para fazer. Mas no todo, o Brasil esquece muito fácil. O Brasil esquece que o Brasil foi bicampeão do mundo com jogadores extraordinários. E não se fala neles. Quer dizer, eventualmente alguém faz uma homenagem para isso. Eu acho que resgatar o que resgataram hoje aqui, três pessoas praticamente da mesma geração. Volto a enfatizar que eu sou mais novo que os dois. Mas nós tivemos juntos, jogamos bola juntos. E eu acho que foi muito importante, não só para nós três, quer dizer, para a gente completar alguma coisa, mas para a garotada que estava aí perfilada vendo três ícones aqui do esporte barbarense. Eu enfatizo muito isso, né? Eu tenho o prazer de falar de Santa Bárbara sempre que eu posso, gosto demais, adoro, nasci aqui. E eu acho que é isso que precisa, esse resgate. Nós podemos tirar essa conclusão pelo Pan-Americano, que o Brasil conseguiu várias medalhas com categorias que não, nem são tão valorizadas aqui no nosso país, como o judô, a patinação artística, a natação. E é importante esse trabalho de base com crianças inseridas no esporte. Olha, essa coisa mais importante num país civilizado, né? Um país educado, né? Eu sempre digo um trinômio que vai junto, é saúde, educação e esporte. Nenhum dos três pode se desligar, porque um depende do outro. O esporte lhe dá saúde, a educação te favorece e o esporte favorece a educação. Então é coisa que os nossos políticos nunca pensam, porque todo mundo que entra para fazer política entra para tirar o bem próprio. Você vê o que aconteceu com o esporte na escola, né? Nós acabamos de dar um exemplo, o Denis e eu, que a gente aprendeu a jogar aqui em Santa Bárbara, que naquela época tinha, sei lá, 20 mil habitantes, 30, era uma cidade pequena, e a gente já jogava basquete. Hoje, para você garimpar aí um time de basquete pelo interior, é difícil, onde tem. Quando acabou o esporte na escola, o esporte brasileiro começou a cair. Temos um bom esporte de rendimento? Temos. Aonde? No voleibol, que é o queridinho do COB, todo o dinheiro vai para o voleibol, porque todo mundo do COB é do voleibol. E o futebol que está agonizando também, né? Os outros esportes estão aí correndo atrás. Aí aparece o Arthur Zanetti, todo mundo é pai da criança. Aí vem e fala, não, o pai dele é o cara que fazia a argola para ele subir, que segurava, que treinava ele. Aí é um cara, são fenômenos que aparecem no Brasil. Agora, Cielo aqui, quem é? O patrocínio, o pai dele que patrocinou ele para os Estados Unidos. Ninguém deu nenhum tostão para ele. Então isso ainda é o retrato do esporte brasileiro desde quando a gente jogava. Denis, e o que esperar do município, dos atletas que vão representar Santa Bárbara do Oeste nessa edição dos Jogos Regionais? Isso agora vai depender muito do pessoal da comissão técnica que nós temos aqui e ver o que é que pode se fazer daqui para frente. Porque infelizmente o futebol até a época do Andia, o esporte no modo geral até essa época do Andia ficou muito, muito jogado às traças, na verdade é essa. E eu, um pouquinho antes, eu com o Zé Boquinha conversando, nós estávamos falando que quando se tirou o professor de educação física, as aulas de educação física das escolas, você acabou com o esporte na maioria das coisas. Por quê? Na época, como ele mesmo citou, o professor Atílio e outros professores que eu tive na minha época, que eram, eles faziam questão de dar o esporte, de fazer. Hoje você não vê mais isso.
O aluno, depois de frequentar uma sala de aula para ir para uma aula de educação física, é o absurdo. Então, daí acabou o esporte. Esse, uns jogos desse aqui tem que ser, para a população e para aqueles, um incentivo. Precisa que seja incentivado sempre. Muito obrigada. Foi muito bom, foi um prazer poder entrevistá-los. No Centenário da União eu vi o Zé Boquinha, mas não tive o prazer de entrevistá-lo. Foi o Edivaldo que entrevistou ele. Então foi a primeira vez. Muito obrigada. O seu Denis, eu escuto falar muito bem na cidade, que eu lembro dele na época do Barbarense, que também que dava a escolinha de a aula de basquete para as crianças como formação. Que seja uma trajetória contínua, que vocês são dois jovens, né? Que continuem com esse... Ainda bem que você não chamou nós de tio, né? Tio Zé, tio Denis, vem cá falar com a gente. Que continuem nessa trajetória e fazendo o que mais gostam, que é o esporte, que eu concordo com vocês, é pouquinho. São três pilares importantes para a formação de qualquer ser humano: saúde, educação e esporte. Muito obrigada. Valeu, foi bom, ótimo, obrigado. Agradeço, muito obrigado por tudo. Prefeito, muito obrigada por atender a nossa reportagem USB 24 horas do programa Bola na Web, que é voltado ao esporte. Parabéns, uma abertura linda, que foi feito um trabalho que o secretário Vinícius Furlan destacou muito. A parceria, não só a parceria, mas o comprometimento do prefeito com a Secretaria de Esportes. Olha, acho que é um comprometimento de todos, né? Uma equipe. O pessoal da Secretaria de Esportes, o Vinícius, que é o secretário de Esportes, tem feito um trabalho fantástico nesse curto período que ele está à frente da Secretaria, os técnicos todos da Secretaria, os atletas, mas também o pessoal das outras secretarias, né, da Secretaria de Obras, Secretaria de Meio Ambiente, Departamento de Água e Esgoto, Secretaria de Planejamento, Secretaria de Governo, Secretaria de Fazenda, Administração, enfim, uma porção de gente envolvida com o mesmo intuito, né, de fazer com que a nossa cidade pudesse chegar a esse ponto, né, bem organizada para receber os jogos regionais, receber a altura, né, da tradição que a nossa cidade tem, e graças a Deus conseguimos renovar alguns espaços que estavam depreciados, conseguimos construir novos espaços, revitalizar, entre tantas coisas, o Mirzinho Daniel, um ginásio de primeira linha que tem tudo a ver com a história do esporte da nossa cidade, que estava abandonado e que nós entregamos agora para os Jogos Regionais e depois vamos inaugurar ele oficialmente. Mas são coisas boas, são coisas que após os Jogos Regionais permanecem na nossa cidade e vão servir aos atletas de Santa Bárbara, à comunidade barbarense e entre tantas coisas. Então, é com muita alegria que a gente chega nesse ponto, feliz, sabendo que Santa Bárbara, entre todas as cidades que estão organizando e sendo sede dos Jogos Regionais esse ano, nós temos recebido muitos elogios, e quem tem passado e visto, o pessoal da organização do estado, inclusive, tem nos falado isso com bastante frequência. A organização dos locais de esporte, das praças de esporte, mas também a organização da cidade, porque além dos Jogos Regionais, nós recebemos uma infinidade de pessoas que vêm para acompanhar, que vêm para curtir, né, o desenrolar dos jogos, que acabam consumindo na nossa cidade, acabam conhecendo os nossos restaurantes, os nossos bares, as nossas lanchonetes, o nosso comércio, se hospedam muitas vezes nos nossos hotéis e visitam os espaços da cidade, e a gente preparou a cidade com esse intuito. Graças a Deus correu tudo bem, e agora é curtir os Jogos Regionais e desejar sucesso a todas as delegações, mas em especial puxar a sardinha para o nosso lado, sucesso ainda maior para os atletas e as equipes de Santa Bárbara do Oeste. Estamos na torcida. Essa cerimônia de abertura, ela foi muito emocionante. Eu fiquei emocionada com a Arielle, que entrou com a bandeira do município de Santa Bárbara, ver o Brandão, ver o Zé Boquinha, ver o Denis Viana representar o município. E o Vinícius falou que esse trabalho foi graças também ao trabalho do historiador esportivo, o Belani, né? Que ele é fundamental nessas ocasiões. Como que você viu o prefeito Denis Andia? Porque há 17 anos que Santa Bárbara não sediava os Jogos Regionais. E na sua administração, Santa Bárbara volta a sediar? Olha, a gente fica emocionado por vários fatores. Primeiro, por
pegar a cidade do jeito que nós pegamos no começo do governo e conseguir organizar a cidade num curto espaço de tempo, fazendo os investimentos necessários na área da saúde, na área da educação, do transporte, da segurança, do desenvolvimento econômico, preparar a cidade. E chegar a esse ponto, há 2 anos e meio de mandato, e ter essa cidade organizada e poder presentear a população com isso. É algo... eu não imaginava o quanto marca e o quanto emociona. Eu, durante a apresentação toda, a abertura toda, me emocionei várias vezes, né? E passa muita coisa pela cabeça da gente, né? Passam todos os desafios e as dificuldades que nós tivemos, né? E não foi fácil, né? Tiramos o leite de pedra, fizemos o impossível muitas vezes para que tudo corresse bem. E me lembrei de inúmeras pessoas que ao longo da minha vida também como esportista marcaram minha vida. A gente passa a lembrar de pessoas muito queridas, o seu Sidney Schwartz, né, foi goleiro do União Barbarense, é uma pessoa muito querida. Lembrei do seu Licinho Valente, foi meu técnico de basquete, né, nos anos de Ulisses Valente. Uma porção de pessoas que eu tenho certeza absoluta que vivas ou não, certamente estão olhando com muito carinho para esse trabalho que a gente está fazendo, também com muito carinho para a população de Santa Bárbara. Parabéns, prefeito, foi muito bonita a abertura e que Santa Bárbara faça uma boa competição. Está muito bem representada pelos seus atletas, né? Tem alguns que já são destaques, o pessoal do tênis de mesa, o pessoal do vôlei, a Arielle com o vôlei de praia. Sucesso para a delegação de Santa Bárbara. E que fique marcado na história que pela 4ª vez Santa Bárbara recebe dentro da sua administração. Parabéns, prefeito. Obrigado, eu fico satisfeito. Como disse, organizar a cidade em tantos outros aspectos e ainda assim poder trazer algo tão bacana, tão legal para a nossa cidade. Eu agradeço a todo mundo que colaborou, as empresas. Temos que também agradecer a Cidade Americana, que é parceira nossa, com a cessão de alguns espaços, né, minimizando os nossos investimentos, enxugando o nosso orçamento. Isso é muito importante agradecer. E a população da cidade, né? Porque esses jogos, eles fazem todo sentido ainda maior quando a população abraça e a gente nesses poucos dias, né? O lançamento foi hoje, né? O pontapé inicial, oficial foi hoje, mas os jogos já começaram desde ontem. E a população de Santa Bárbara certamente abraçou. A gente vê os espaços aí lotados, eu tenho só a agradecer e torcer pelos atletas e pelas equipes de Santa Bárbara do Oeste. Sorte a todos.